Pessoal, vamos lá, iniciando mais um videozinho de hoje com esse Mini Cooper aqui, é um F55 do ano de 2015, tá? Aqui o cliente optou por uma central multimídia de 9 polegadas, tá? Nós retiramos aí a multimídia original dele, colocamos essa de 9 polegadas, certo? Aqui é uma multimídia com CarPlay Android Auto, tá? De 2 GB de memória RAM, 32 GB de memória interna, certo? Ela funciona perfeitamente com os comandos do carro, certo? Comandos de volante, tudo funcionando perfeitamente, abaixando, passando, Bluetooth, abertura de porta, certo? Linhas dinâmicas da câmera de ré, vou mostrar aqui para vocês, como vocês podem ver, conforme a gente vira o volante, as linhas acompanham, certo? Tudo isso para auxílio na manobra. Agora vamos falar um pouquinho dessa multimídia. Aqui é uma multimídia Android, ela já vem com os aplicativos na tela, alguns aplicativos já pré-baixados, tá? Ela vem também com o CarPlay, o Android Auto e o Play Store para você baixar e atualizar os aplicativos. Aqui já vem o Google, tá? Todos os aplicativos apenas em um toque na sua mão, tá? YouTube, Waze, Netflix, Spotify, só colocar sua conta no Play Store que você tem acesso a tudo isso. E além disso, a gente tem acesso também ao CarPlay. Tá, agora aqui já com o CarPlay aberto, tá? Vou demonstrar algumas funções do CarPlay. Ele comanda os aplicativos do celular, aplicativos de áudio e navegação, tá? Então aqui o Waze, o meu WhatsApp, meu Spotify, tudo no meu celular, auxiliando assim também para mim não perder os dados de internet, tá? Que alguns dados são ilimitados e caso eu faça o roteamento, esses dados são consumidos. Através do CarPlay ele não é consumido, tá? Aqui a gente mantém o Waze na própria tela da multimídia, tá? E aqui a gente usa sempre um aplicativo de música para estar podendo curtir aí o nosso som, certo? O legal de deixar o Waze aberto é que aqui ele vai te mostrar radar, ele vai te mostrar blitz, ele vai te mostrar o trânsito e vai dar a sua velocidade, certo? Então são umas funções aí indispensáveis para o dia de hoje, certo, pessoal? É isso aí. Precisou de central multimídia como essa, então já sabe, né? Vem aqui para Perito Car. Ah, pessoal, lembrando também, esse carro aqui, ele foi instalado os faróis de LED, certo? Nos faróis, faróis de milha, tá? As lanternas traseiras da Inglaterra, tá? A gente fez algumas codificações aí para ele não ficar apitando o aviso de lâmpada queimada aqui no painel e nem os faróis ficar dando aqueles flicks, tá? Isso daí a gente passou em outro vídeo, certo? Então, vou deixar o link aqui na tela para vocês.